Meu nome é Marcos Pacheco Toledo Ferraz, eu tenho 77 anos. Eu estudei aqui na Escola Paulista de Medicina, eu entrei quando a escola fazia 30 anos. E naquela época a escola era conhecida por escolinha, por uma grande parte de professores. A escola era bastante diferente do que é hoje. Ela era uma escola privada que, alguns anos antes da minha entrada, tinha se federalizado, mantendo mais o Hospital São Paulo não federalizado. A escola, portanto, ela era composta dos velhos fundadores da própria Escola Paulista de Medicina, e ela foi essa fundação, pelo que se falava na época, se discutia, e é uma verdade. A escola foi fundada num momento de grande inquietação social. Ela vai em 1932, a Revolução Constitucionalista, o Rio, São Paulo se conflita, o Brasil se conflita, São Paulo perde, e há um enorme ressentimento. Esse ressentimento faz com que surjam coisas do tipo: como é que os paulistas iriam fazer medicina lá? Por outro lado, nós só tínhamos aqui o que veio a ser depois a Universidade de São Paulo, a USP, né? E que ela foi, então, quando ela se montou com professores vindos de formação da USP e outros de outra natureza, e foi um momento muito importante. Havia, por exemplo, Guilherme de Almeida participa já na formação mais integral da escola, quando ela vem para Botucatu, faz discurso. O Pacheco e Silva, que é um psiquiatra que veio da USP, faz também discursos. É um momento importante, porque as faculdades de medicina no Brasil nasceram muito tardiamente. Elas nasceram, primeiro, com a vinda de Dom João aqui, e logo depois, quer dizer, você tem duas faculdades, uma em Salvador, outra no Rio de Janeiro. Agora, o que é mais importante é que, veja, a psiquiatria, por exemplo, que é o meu ramo, né, ela vai ser estruturada muito mais tardiamente, no fim do século XIX, 1880, por aí, aonde você vai encontrar as primeiras cátedras de psiquiatria. A psiquiatria, portanto, entra no Brasil de forma muito tardia. Enquanto que na Europa você já tinha movimentos avançadíssimos de uma psiquiatria científica para a época, né? E depois vou lidar um pouco com isto. Mas, então, a minha formação foi aqui, na Escola Paulista. Em 1964, o Darcy de Mendonça Ochoa ganhou uma disputa entre vários candidatos, entre os quais Carvalhal Ribas, que era o candidato da USP, que vinha tentar manter a Escola Paulista sob domínio da USP. Eu assisti esta disputa, foi magnífica, foi maravilhosa para a época. Nós torcíamos muito para o Darcy, em função de uma necessidade de uma separação. Em 1964 surge também algo muito grave, que foi o golpe militar. O golpe militar racha a Escola Paulista de Medicina. Tem professores que foram perseguidos, teve professores que, de certa forma, aproveitaram. Talvez o símbolo seja Marcos Lindenberg, que naquela época procurava criar uma universidade. Ele estava avançando no processo de uma discussão de uma universidade, e que foi um dos primeiros atos do golpe militar, foi romper com isto. Ele sofreu, ele diretor foi, saiu, e hoje tem uma legítima homenagem a ele, né, no nosso o mais importante lugar para
cerimônias e tudo mais. Pois bem, naquela época foi uma divisão profunda. Eu vivi essa experiência, que é um golpe militar envolvendo uma instituição como a nossa. De repente, você tem os que são a favor do golpe militar, os que são contra o golpe militar, e aquilo que é muito comum hoje, o nós contra eles, estava muito evidente naquela época. Dentro desse contexto, né, começamos a fazer uma... Eu participava, na época, de um departamento chamado Cultural, que promovia discussões, promovia interações com o teatro, cinema, essas discussões da época, né? E aquilo foi imediatamente desmontado. Segue-se, então, aquilo, naquela época, o aluno que tomava conta era, então, o chamado presidente, né, do Centro Acadêmico Ilha Barreto. Então, sofre uma monte de pressões e sofre uma porção de problemas. E depois, mais tarde, seu substituto, a mesma coisa. Só que a escola já começava a se organizar um pouco. De um lado, então, nós tínhamos assim, uma dificuldade muito grande com os professores antigos, a chamada escolinha. E outros, os professores mais modernos, chamados já, pensavam a escola num sentido de uma ampliação, de uma criação de uma eventual universidade. Esse conflito se via muito facilmente dentro das próprias personalidades, como os alunos eram tratados. E eu senti isso na pele. Então, de repente, você volta um pouco, né? Walter Mann Albertoni, como professor, como naquela época foi depois reitor, naquela época foi do golpe militar, ele era o presidente do CAPB, depois a Dina Nezer substituí, e depois eu substituí a Dina Nezer. Fomos, então, os três que sofremos mais intensamente o processo de golpe militar. Claro que no caso, assim, o impulso maior, a maior gravidade, as maiores discussões participaram, então, nos dois primeiros citados. O mais importante foi que a escola começou a se discutir amplamente isto. Quando, por exemplo, havia um risco enorme, a greve seria punida com a expulsão sumária do aluno. E nós tínhamos um sistema que ficou muito conhecido na época, que foi havia o diretório acadêmico e o centro acadêmico Pedro Barreto. O diretório acadêmico era oficial, recebia verbas. O centro acadêmico, não. Naquela época, procurou-se trabalhar com o sentido de que os centros acadêmicos continuassem vivos, foram podados os diretórios, vamos chamar os conservadores ou a direita na época, pegaram aqueles diretórios acadêmicos, por conselho basicamente do Partidão, de outras. Nós fizemos uma fusão. Eu fui presidente do centro acadêmico e do diretório acadêmico. O centro acadêmico promovia uma greve, por exemplo, uma discussão. E o diretório acadêmico, naquele momento, não tomava partido nenhum. O diretor da época não entendia bem isto. E outros professores não entendiam isso. E isso faz parte quase que folclórica da época, né? Onde Jairo Ramos, toda vez que me via como representante dos alunos na congregação, uma coisa assim, e dizia assim: aluno, menino, onde que você... O seu lugar não é aqui. E eu dizia: estou aqui pela lei tal, número tal, parágrafo tal. Passava 15 dias, lá estou eu de novo. Menino, o que você... Era uma coisa complicada. Quando fizemos a greve de um dia, um dia só, com muito medo, o centro acadêmico decretou, e o diretor me procura:
Como é que é isso? Você está correndo risco. O centro acadêmico decretou. O presidente do diretório acadêmico não tem nada com isso, pelo contrário, não se manifesta. Esses conflitos amadureceram, foi importante, amadurecendo a juventude numa sensação de. Por que conto isso? Porque aqui começa um problema, no meu entendimento, que depois nós vamos lidar melhor. Você tem uma geração que é vista como muito heróica, que não é nada disso. É uma geração que, em função de um desgoverno militar, se sente na obrigação de salvar o país nos seus 20 e poucos anos. O que é grave, o que é muito grave, essa sensação que ainda de vez em quando perdura, a sensação de que é preciso salvar o país, você, não, isso fez ceifou vidas entre nós, ceifou carreiras entre nós. Portanto, é um processo que eu não quero nunca mais ver na minha vida uma ameaça qualquer de uma militarização de governo. Eu me formo e em 1969 eu já sou professor contratado pela Escola Paulista por 20 horas. E ao mesmo tempo eu estou fazendo um aperfeiçoamento na USP. E isso me deu um certo contato muito grande. A minha formação aqui, quando nós nos formamos, o nosso departamento era minúsculo. Era uma casinha na Pedro Toledo, com Botucatu, uma casinha pequena, com meia dúzia de salas, uma pequena sala para reunião, cinco professores psicanalistas e alguns voluntários, eu já contratado, recém-formado, recontratado, e logo depois o doutor Itírio Shirakawa, Itírio Shirakawa vai também ser contratado. Era assim o nosso núcleo, né? Hoje o Departamento de Psiquiatria talvez seja um dos três melhores e maiores departamentos de psiquiatria do Brasil. Essa evolução fantástica se deveu à colaboração de uma montanha de gente. Pois bem, naquele tempo tão pequeno, nós sofrimos basicamente o problema do catedrático. E eu sempre brinco que aquele momento é o momento da clivagem. O Jairo Ramos representando a escolinha e Oswaldo Ramos, seu filho, representando a mudança para uma escola melhor, uma escola mais moderna. Jairo Ramos, sabe, vivendo nas expectativas de uma pequena escola, heróica, etc, etc. E Oswaldo, uma visão clara, que uma vez ele me dizia: quem não vai para o exterior fica enxugando gelo. Então, este conflito trouxe um grande benefício para a escola, porque foi um momento da primeira modernização da escola. Não estamos falando ainda da universidade, da escola. Nesse momento, nós estamos falando nos anos 70, né? Eu continuo trabalhando no departamento, e nos anos. E aí, ainda vivendo as agruras de um Estado pouco democrático, tendo com pessoas que eram torturadas e complicadas as coisas, acontece comigo agora alguns fatos que eu queria relatar assim. Primeiro, o meu contato, eu começo a receber clientes encaminhados pela Comissão de Justiça e Paz, que são clientes que na época a gente chamava de depressão reativa, porque eram clientes que eram submetidos à tortura. E eu atendi, nunca preparei uma ficha, naquela época eu tinha boa memória, então não aceitava o codinome ou o nome que se desse, eu tratava, né? E mais tarde, logo mais, São Paulo de Evaristo Arns me convida para participar da Comissão de Justiça e Paz de São Paulo. Quem me trouxe isso foi o Dr. José Carlos Dias, que trouxe o convite. Conversei com o Dr. José Carlos Dias, dizendo:
Eu não sou católico, não sou religioso, não sou religioso. Não casei na igreja, não batizei meus filhos. Portanto, não tem sentido entrar lá, eu vou atrapalhar. Dias depois ele me traz a seguinte resposta. Para Dom Paulo, ele disse que para ele isso não traz nenhum constrangimento. Pode ser que se você tiver constrangimento, não. Então lá estou eu, sou eu levado à Comissão de Justiça e Paz, sendo uma pessoa agnóstica. E, pois bem, então eu vivi esse lado sombrio do Brasil, olhando pela ótica da Comissão de Justiça e Paz. Por outro lado, começa em 1980, eu continuo, faço a minha defesa de tese, né? E ainda nos anos 80, nos anos fim dos anos 70, eu entro na Associação Brasileira de Psiquiatria, a chamada ABP, Associação Brasileira de Psiquiatria. Ela estava se estruturando, eu entro como tesoureiro, depois, em 1980, eu sou presidente da Associação Brasileira de Psiquiatria, e começamos a discutir as mudanças públicas na área de saúde mental. O Brasil vivia uma época do Juquiri, com 16 mil pacientes, cerca de 40 mil pacientes em hospitais psiquiátricos, extremamente maltratados. E a discussão começa, e eu começo a discutir na época, dizendo o seguinte: é muito comum dizer, não, é o médico, não é uma questão, é um país que do ame ou deixo. Imagine se você tem uma voz discordante, você vive ou pode viver o exílio. Imagine aquele que não é voz considerada, que é o doente mental. Ele vivia amontoado, ele vivia em péssimas condições. Eu tive a oportunidade na época de entrar por algum tempo num hospital público, onde que em camas encostadas, duas camas encostadas, dormiam três pessoas, vidros quebrados. Felizmente saí. Mas tudo isto significava um conflito importante entre uma sociedade extremamente articulada pela violência. E aqueles que estavam ali. E nesse momento, então, a Associação Brasileira de Psiquiatria tem uma série de trabalhos mostrando a necessidade de uma mudança de políticas públicas de saúde mental, do qual eu participei, fiz dezenas de palestras, e como presidente também. Isso começa a mudar alguma coisa, que é o seguinte: a ditadura começa a recuar. E, então, o primeiro recuo da ditadura bem nítido, foi a possibilidade de se fazer eleições diretas no Brasil para governadores. E em São Paulo, nós tivemos a eleição direta, onde participou o Franco Montoro, participou até o Lula, participaram outros candidatos, e o Franco Montoro ganhou. Pouco antes dele ganhar, um ano antes, como presidente da Associação Brasileira de Psiquiatria, eu fui convidado para participar do grupo de saúde mental que estava se organizando na rua Amado Teodora, onde se faziam os grupos de estudos e tinha um grupo de estudo de saúde, do qual a saúde mental fazia parte. E então, nesse momento, né, era um processo de redemocratização dentro da coisa. Nós pudemos fazer, então, uma discussão muito ampla. Nós chegamos a ter um grupo com 70, 80 participantes, entre psiquiatras, psicólogos, sociais, terapeutas ocupacionais, fonoaudiólogos, outros profissionais, das mais diversas tendências. Foi um momento muito rico, e porque estavam ali gente do Partidão, gente do PCdoB, da esquerda católica, conservadores, porém mais abertos à democratização, um sentido de frente ampla bem nítida. Nessa época, revi João Nunes. João Nunes era um médico sanitarista,
ligado à área infantil, democrata, e que foi depois o secretário do tempo. E nós fomos, então, naquela época, como coordenador de saúde mental, fomos nomeados coordenador de saúde mental do Estado de São Paulo. Isso correspondeu, mais ou menos, nessa faixa de tempo em que eu também estava como já doutor aqui. Naquele tempo, o doutorado já dava um título que permitia até ser professor já titular. Mas eu fiz uma carreira. Naquela época, eu pedi licença daqui para poder me dedicar inteiramente lá. E por 4 anos eu convivi com esse movimento intenso de criação de ambulatórios e tudo mais. Isto pode ser muito bem visto em trabalhos que foram publicados, mostrando a ampliação dos recursos humanos, e a diminuição de leitos psiquiátricos, e a introdução do primeiro Centro de Atenção Psicossocial, CAPS, Luiz Cerqueira, que foi eu que inaugurei já no fim da gestão Montoro. Era um momento riquíssimo, né? Riquíssimo. Por que rico? Porque se naquele instante você tinha uma certa unidade contra a ditadura que estava lá em cima. Progressivamente essa unidade vai começando a desaparecer. Por quê? Porque nós vamos ter agora o quê? Uma eleição para prefeitos. Então, tem uma eleição para prefeitos, do qual o PT vai lançar um candidato. O Jânio Quadros vai ser candidato. Então, de repente, ganha. Fernando Henrique era candidato, de repente ganha Jânio Quadros. Então, há um intenso retrocesso, uma discussão, de tentativa de reunificação, e eu brincava que a esquerda só se encontra na cadeia, né? Porque, na verdade, é um pouco isto. Toda vez que você tem um inimigo comum, se junta. Quando você consegue vencer, ainda que parcialmente, o inimigo comum, há uma dispersão e há uma luta fratricida entre as diversas correntes. Pois bem, nesse tempo começa nesse tempo você tem ainda a Associação Brasileira de Psiquiatria, na década de 70. Faz o primeiro congresso brasileiro de psiquiatria. Veja como é tardio o nosso congresso. Em 1978, há um famoso congresso brasileiro de psiquiatria em Camboriú, onde a moção final foi por anistia ampla, geral e restrita, quer dizer, do qual eu era secretário, tesoureiro, e Ulisses Viana Filho, presidente. 3 anos depois eu fui o presidente da ABP. Pois bem, tudo isso concorreu já dentro daí, eu vivendo o processo universitário aqui dentro. O processo universitário aqui na escola, dentro do departamento, foi muito interessante, porque ele vem de um momento muito pequeno. Imaginar que tinham 5 psicanalistas e, de repente, 2 clínicos mais ligados eu era mais ligado à psicofarmacologia e tudo. Como lidar com essa questão, como crescer, né? E crescer foi uma das coisas mais importantes que nós pudemos fazer, que foi aglutinar pessoas. Aquela experiência que eu trazia de fora, que era uma experiência de que, diante de um inimigo comum, você junta. E assim que você consegue ultrapassar isto, você rompe, é uma coisa que gera grande problema. No departamento isso não ocorreu. Talvez porque a gente tivesse um pouco mais treinamento nisto, e embora às vezes o catedrático, que era o Darcy, fosse uma pessoa de difícil trato, isso faz parte da personalidade dos catedráticos. Então, nós conseguimos juntar gente. Então, foram vindo novas pessoas, novas tendências, formação. Por exemplo, nós montamos fora CAPES, montamos aqui dentro CAPES. Lá fora nós tínhamos uma estrutura de ter uma unidade dentro do pronto-socorro, uma emergência psiquiátrica dentro do Hospital Geral, que era plano do governo Montoro. Nós trouxemos isso para a Escola Paulista.
E estas características, né, nós fomos montando um departamento muito rico, que você, de repente você tinha o quê? Uma unidade tinha CAPS, você tinha uma unidade psiquiátrica dentro do Hospital Geral, você tinha uma emergência psiquiátrica, você tinha ambulatórios, enfim, você gera uma formação muito diferente da formação que eu tive. Eu tive uma formação estritamente ligada a uma teoria psicanalítica na parte teórica e uma prática dentro de um hospital da Vila Mariana, aonde você pegava um paciente e ele era apresentado e a discussão era só clínica, no sentido de que o diagnóstico. E não, agora nós tínhamos uma possibilidade de fazer o nosso aluno transitar por todas as áreas. E que aluno? Não os psiquiatras. Esses viriam juntos também, mas o aluno, o alunado nosso, tanto aquele que vai fazer cirurgia, como vai fazer clínica, ao fazer por esse, passar por psicologia, por psiquiatria, passar pelo pronto-socorro, ele começa a ter uma perspectiva que no passado o psiquiatra não era visto como médico, era visto como uma espécie de um filósofo ligado a um pouco à psicologia, uma medicina um pouco respeitada. Não, de repente o médico hoje, o psiquiatra, é um que trabalha bem com fármacos, com psicologia, tem uma perspectiva ligada. Isto foi se construindo nesse período. A importância, o grande salto de qualidade do departamento. Então, bom, quando você sai, quando, por exemplo, eu faço o meu concurso para titular e meses depois o Itiro Shirakawa faz o seu concurso como titular, isso gerou uma qualidade importante. Fomos dois titulares que somos amigos até hoje. Isso permitia uma conversa, uma discussão e uma ampliação de quadros que veio com Jair Mari, e veio depois com a formação Ronaldo Laranjeira. Enfim, um enorme grupo de altíssima formação, já com formação para o exterior, trazendo essas contribuições. Eu acho que esse foi o ponto que eu pude ajudar dentro do departamento. Fora do departamento, vem os meus problemas ligados a políticas públicas. Retornando, por exemplo, ainda no fim, dá um finzinho nos estertores da ditadura, D. Paulo um dia me pergunta, me chama e me pergunta: Marcos, dizem que tem cemitérios clandestinos lá no Juquiri. É verdade? Disse: olha, D. Paulo, é o que se diz. Ou seja, nós estávamos na época de que o governador era um governador indicado, que era o Maluf, Paulo Maluf. E ele tinha pouquíssima inclinação para permitir uma entrada lá dentro, e a polícia não permitia, o exército não permitia. Essas discussões, quando vazavam, geravam situações constrangedoras. Por exemplo, naquela época em que começaram a explodir aquela bomba no, com uma OAB matando uma secretária, explodiam bombas, incendiavam jornaleiros que vendiam pasquim e outras. Um certo dia, telefonou para minha casa e uma voz meio cavernosa diz: pare de falar sobre direitos humanos, senão nós explodiremos você aí no consultório. Era assim que as coisas eram tratadas, né? Era assim que as coisas eram vivenciadas. Então, medo, associado a uma certa sensação de que necessidade de cumprir certos deveres. Isso levou a minha vida dentro do departamento. Isso modifica a característica básica, diferente entre aquilo que eu sou. Isso é uma transição entre o professor catedrático e hoje o professor titular, de formação muito mais completa do que a minha. Essa transição se fez
dentro desse ambiente histórico. E foi dentro desse ambiente histórico, por exemplo, que você tem hoje uma discussão entre a psiquiatria e a antipsiquiatria. A psiquiatria acha que o mundo é feito por heróis, que sabem o caminho e, através de lutas extremadas, chegam ao posto. Uma bobagem. Os avanços que nós tivemos na nossa área vêm da década de 60, no pós-guerra, quando você começa a discutir a questão da liberdade. Na década de 70, por exemplo, quando no Congresso de Psiquiatria me perguntam se homossexual é doente mental, eu digo que homossexualidade não é doença mental. Quando você começa a discutir direitos humanos, quando você começa, a sociedade acha, e já nos anos 60 aparecem os trabalhos, as leituras de Sartre, Simone de Beauvoir, a respeito da questão feminina. Tudo isto gera uma série de conquistas ligadas à área de respeitos humanos, de direitos humanos, que vai respingar no avanço da psiquiatria. Isto é, começamos a discutir o quê? Os direitos do paciente acometido de uma doença mental. Não, a doença mental não é uma metanoia, não é uma, como Thomas Sass diz, que a doença mental é um mito. Não, a doença mental é uma coisa grave, há suicídio, há diminuição de capacidade de trabalho. Há uma série de problemas que estão muito bem estudados hoje, discutidos hoje, mas isto tudo é produto não de mentes brilhantes, lutas terríveis dentro da instituição, como pensam os antipsiquiatras, e sim esse amadurecimento enorme que a psiquiatria vai junto com as outras especialidades. A questão, por exemplo, da mulher, a questão ligada à homossexualidade, a questão de gênero, tudo isto vai sendo impactando também a psiquiatria. Ela não é feita, portanto, não é feita por heróis, esses visionários e tudo. Eles até auxiliam, mas não é nada disto. Por outro lado, eu acho que nós tínhamos estas questões todas, né, nos remete realmente ao modo pelo qual a sociedade hoje convive com o doente mental. Por exemplo, uma das dificuldades antigas, você imaginar que nos anos 40, nós tínhamos nos anos 30 a eletroconvulsoterapia tão somente. Portanto, tinha também o cardiazol, tinha os tratamentos chamados biológicos, insulinoterapia. Você veja que isso que acontece, não? As doenças mentais seguiam o seu curso natural, o seu leito natural. Então, um deprimido ficava 6 meses deprimido, um esquizofrênico ficava... E os cuidados eram para mantê-lo vivo. Quando, em 1950, com a Revolução Farmacológica, isso impactou a psiquiatria, mudou. A depressão é tratada em 30, 40 dias, a esquizofrenia melhora, você consegue maior sociabilidade. Começa a ver uma evolução na psicologia, na assistência social, na terapia ocupacional, na fonoaudiologia, que permite com que tudo isto se modifique. Então, eu acho que esse é um momento importante que eu estou tendo a oportunidade de vivenciar já no fim da minha carreira, né? Onde que eu me aposento com 70 anos já, e no meio de uma crise, no qual eu fui então chamado para ser um reitor pro tempo, né, por 4, 5 meses, e que pegamos um momento muito difícil, mas que conseguimos levar a cabo, quer dizer, tranquilizando a população, os alunos, em função muito do crescimento da escola. Esse talvez seja um momento que eu posso dizer assim, também fazer uma análise pessoal do que aconteceu. Nós procuramos sempre ser uma universidade, já tínhamos conseguido ser uma universidade da saúde, ligada muito mais aqui ao campus de São Paulo. Então, no período que, particularmente do Ulisses, recebe do governo federal a oportunidade de transformarmos uma universidade
com uma multiplicidade grande de formações nas áreas de humanas, nas áreas também de exatas. Isso foi muito discutido e foi muito bem aceito. Porém, a implementação foi um desastre. A implementação foi um desastre. Por que foi um desastre? Nós estamos num período meio populista. Então, o que se fez? Nunca se fez tanto concurso para colocar professores aqui dentro. Mas faltavam engenheiros, faltavam arquitetos, faltavam profissionais de outra natureza. Nós não tínhamos. Então, o que você cria? O que que nós criamos? Nós criamos uma série de. Nós tínhamos uma expectativa que o governo nos desse meios para colocar esse pessoal novo, e isso falhou. Então, nós tivemos um período, que felizmente está acabando, em que máquinas importadas ficavam fechadas, alunos ficavam mal colocados, uma grande dificuldade de lidar com isso. Felizmente, isso está acabando. Mas houve um momento de dificuldades muito grandes, porque vem um alunado de Santos, vem um alunado de Diadema, vem um alunado de outros lugares, né? E vem uma escola consolidada, uma escola de medicina, e nós não temos nada disso. E de fato não tinham. Nós precisaríamos ter feito uma implantação um pouco mais lenta, com base. Não foi feito assim, foi completada agora, está se completando agora. Eu fico muito feliz com isso. Eu comecei a dizer naquela época que o que eu mais gostaria era o que está vendo agora. Os reitores, nós vamos ter reitor na área de medicina, daqui a pouco reitores na área de engenharia, na área de ciências sociais, quer dizer, uma multiplicidade de poderes discutindo a coisa. E eu acho que isso é rico, isso é muito rico. O que nós esperamos é que isso se faça num ambiente democrático. Quem viveu um ambiente não democrático, uma ditadura, e eu a vivi na plenitude, desde o seu começo até o seu falecimento, foi uma das piores coisas que nós deixamos. Um buraco de falta de pessoal qualificado, politicamente foi um desastre. Criou-se uma noção de bandidos e heróis, criou-se uma noção do nós e eles. Isto, enfim, eu acho que nós podemos mudar isso vivendo essa democracia plena. Acho e tenho a impressão que dentro da psiquiatria eu pude vivenciar toda essa experiência. Eu vivi a escolinha, eu vivi a escola, vivi a universidade da saúde e eu vivi ao término da minha vida dentro da universidade, vivi a universidade plena. E eu tenho uma sorte, isso já chama-se sorte, de que quando eu faço 70 anos, eu digo, bom, e agora? Uma coisa que eu não quero ser é entrar num grupo que vai pensar, ah, como o meu tempo era bom, sabe? Eu não gosto disso, sabe? O tempo é bom, é o futuro. E eu tive a sorte da universidade, da faculdade, e do departamento, né? O departamento me convidar. Então, tantos anos depois, 8 anos depois, 7 anos depois de termos terminado a nossa tarefa, né? Eu sou ainda convidado para dar um curso para os residentes de duração de 3 meses, eu sou convidado para dar aulas para outras séries, e o que é mais importante, participo das reuniões clínicas das sextas-feiras, com enorme prazer, na quantidade, não na qualidade mais de um professor, mas de um aprendiz, porque as coisas avançam tanto, que eu aprendo tanto lá, que eu me sinto assim, na verdade, um privilegiado, né, dentro da minha faixa etária, de tendo contato com tanta coisa nova, produzida por professores novos,
gente de altíssimo nível, muito engajados naquilo que é a produção científica, que bem articulada em nível municipal, estadual e federal, pode dar uma grande contribuição na nossa área de atenção psiquiátrica para a população.